Isso é uma bis 125, ela tá fazendo dois barulhinhos, ó. Uma pancadinha aqui, ó, do lado da embreagem. E tá com esse ruído aí, ó. Olha, alguém de vocês sabe o que é isso aí? Ó, um ruído e essa pancada aqui, ó. E o ruído. Se vocês souberem, deixa aí nos comentários para ajudar, porque logo mais eu vou estar tirar essa tampa de embreagem para dar uma olhada no que é. Eu acredito que aí seja a taça ou a embreagem mesmo que está com folga. E esse ruído tá parecendo ser a bomba. É desse lado aqui, ó. Provavelmente é a bomba que tá ruim. Aí eu vou estar fazendo aí o vídeo depois e mostrar como foi que eu resolvi esse problema.